Paz e graça a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Compromisso com a Verdade. E no debate de hoje falaremos do seguinte tema: a imortalidade da alma é bíblica? Neste debate, ouviremos a opinião do pastor Sérgio Monteiro, que é da Igreja Adventista do Sétimo Dia, defender que a imortalidade da alma não é bíblica. No contraponto, ouviremos a opinião do pastor Carlos Augusto Vailati, que é da Igreja Evangélica Jaboque, defender que a imortalidade da alma é bíblica. E antes de irmos para o debate, você que é um líder religioso e deseja fazer o curso de juiz de paz eclesiástico, do qual você poderá celebrar casamentos religiosos, conhecer as leis Direitos e deveres dos muitos ministros religiosos em nosso país e poder ajudar os seus membros nos processos do casamento e aconselhamento, clique no primeiro link da descrição para conhecer o curso e invista no seu ministério. Não se esqueça de deixar nos comentários se a imortalidade da alma é bíblica ou não. Se inscreva no nosso canal para acompanhar os próximos vídeos e deixe o seu like. Então vamos para o debate. Eu não preciso de lógica e nem buscar lógica nos textos bíblicos, porque qual é a lógica de um Deus que abre o mar? Onde é que está a lógica de abrir o mar? Ah, está no seu poder, claro, com certeza. Qual é a lógica de Amar, Jacó e odiar Esaú? Qual é a lógica que nós encontramos em tantos lugares do texto bíblico? O texto bíblico, ele escapa a lógica grega de compartimentalizar e distinguir e... Com, e, e, e... É, comparar, exigir simetria e etc. É algo muito maior. Por isso, que, e mesmo assim, existe essa simetria antonímica em muitos lugares e nós precisamos apenas avançar um passo mais para tratar os textos dentro do seu contexto, é, percebendo a teologia e não por conveniência teológica, conveniência filosófica, mas sim por conveniência exegética e teológica, porque nós somos assim impedidos de verificar, de, de termos posições que não se baseiam na Bíblia como o caso da imortalidade da alma uhum. não se baseiam na Bíblia mas se baseiam no senso comum na, na lógica filosófica ou mesmo na teológica da do como uma frase que o pastor Jamerson gosta muito que é o consenso da Igreja sim né? seria ilógico então pensar que o castigo eterno acompanha a, a, eternidade a, a eternidade da vida porque a vida a eternidade está associada a estar na presença de Deus Boa. Vamos lá, vai lá. Vamos lá. Sua vez, bora. É, é, é estranho o, o, o pastor é, Sérgio Monteiro falar contra a lógica, valendo-se da mesma para defender <laughs> da... os seus pontos. É uma coisa super esquisita e contradição do ser humano. E, é. e detalhe: ele citou a ideia da lógica e a ideia, como que se a ideia dele, claro, é bíblica e, cri, e criticando a imortalidade e tem todo o direito, como não sendo bíblica. E eu estou esperando até agora ele me explicar o texto, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos, né? Mas depois ele pode comentar, me permita dizer. Então, o texto é muito claro, é, é, não precisa aparecer aqui a imortalidade. Ora, se o diabo, se a besta, se o falso profeta, o texto é, é muito claro, serão atormentados, não aniquilados. É, e tem essa estratégia que normalmente né, os aniquilacionistas usam, não, isso aqui é a questão do resultado, não é o processo. Mas o texto fala de processo, serão atormentados. Onde está o processo? De dia e de noite, pelos séculos dos séculos. Quem? O diabo, a besta, o falso profeta e os ímpios, porque Jesus vincula Mateus 25, versículos 31, 46 e outros a esse texto. Então, é, essa, esse sofrimento ad infinito não é filosofia grega ou filosofia barata ou, ou uma exegese imposta ao texto. Os termos são muito claros. Serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Então eu tenho que estirpar esse texto uhum. e fazer de conta que ele não existe. Outro detalhe: o pastor Sérgio Monteiro ele citou várias vezes vida eterna, vida eterna. Curiosamente ele não cita castigo eterno, que é a contraparte do texto de Mateus no capítulo 25. O texto não fala só de vida eterna. Seria bom que falasse, né? ou se falasse só disso. O texto fala de castigo e punição. Eterna. Ora, se a vida é eterna e o castigo é eterno, porque nós descobrimos que há um link muito claro com Mateus capítulo 25 e esse texto de Apocalipse 20, 10, então eu gostaria de saber o que significa e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Agora, continuando, Jesus ele vai dizer o seguinte: acompanhando um pouco mais aqui, tem outro texto muito interessante do Antigo Testamento que Jesus cita. Jesus o cita e o interpreta, dando-lhe características é, eternas. É o texto de Isaías 66, versículos 22 a 24. Eu não tenho uh, tempo aqui para ler tudo, eu vou ler apenas um trecho, né? Isaías 66, 24. Eles sairão e verão os cadáveres dos homens que prevaricaram contra mim, porque o seu verme nunca morrerá, nem o seu fogo se apagará. Isaías 66, 24. Por que esse texto é importante? Quando nós vamos para Marcos Capítulo 9 Versículos 42 a 48 Jesus cita esse texto e ele lhe dá uma interpretação que a meu ver parece muito com aquilo que eu estou defendendo hoje e aquilo que a, a história da igreja os pensadores da igreja o Agostinho que foi aqui citado também e criticado claro o, o pastor Sérgio Monteiro disse que é, é, eu não sou de citar Agostinho mas citou outros pensadores Qual a diferença quer dizer ele pode ter uma vamos brincar com o termo de hoje uma agostinofobia uma brincadeira eu sei que ele não tem ele o curte também mas ele, entre aspas, refutou meu pensamento, dizendo: Olha, eu não gosto de estar Agostinho, por isso, os pais da igreja, mas espera aí. É, é, ao longo de toda a história da igreja, quase dois mil anos, a maioria esmagadora dos teólogos e teólogos dos bons creram naquilo que nós chamamos de imortalidade da alma, e não por causa de uma influência platônica, mas porque viram contexto de imortalidade no texto bíblico. Afinal de contas, o texto bíblico fala sobre vida eterna e punição eterna. Não sou eu que estou vendo é, imortalidade. No texto. É a Bíblia que uhum. diz que o castigo, a punição é de dia e de noite, o fogo não se apaga. É as Escrituras que usam essa linguagem. Mas voltando a Marcos, olha o que Jesus vai dizer, citando uh, o texto que nós aqui mencionamos, de Isaías 66, 24. Olha o que ele diz ali. Uh, em Marcos 9, 47, no finalzinho 48, uh, diz lá que os dois serão lançados no inferno, tal, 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 tendo dois uh, uh, olhos ali ser lançado no inferno. Onde não lhes morre o verme, nem o fogo se apaga. E aqui Jesus está citando Isaías 66, 24. E antes disso, olha o que ele diz: Jesus diz em Marcos 9. 43, e se a tua mão te fizer tropeçar, corta, pois é melhor entrares maneta na vida do que, tendo as duas mãos, ires para o inferno, guena, para o fogo inextinguível, topir to eh, asbeton, para o fogo inextinguível. E aí eu pergunto, de, diante desse texto, ora, quando nós lemos Isaías, é, é dito lá que o verme não morre e o fogo não se apaga. Isso não é uma figura de linguagem, não fala sobre resultado. Né? Ah, então, porque o sujeito ele vai em algum momento sofrer e depois ele será aniquilado, o estado de aniquilação é que durará para sempre. Não é disso que o texto fala. O texto fala muito claramente que o verme não morre, porque ele nunca se sacia de causar tormentos, numa linguagem simbólica, uhum. é evidente. E o fogo também, ele é inextinguível. E Jesus, quando vai citar isso, Jesus faz questão... De dizer em Marcos 9 que uh, a ideia é de um fogo inextinguível, inestirpável, é a exegese a leitura que Jesus faz de Isaías 66. Ora, se isso uh, envolve um sofrimento, uh, digamos que uh, parcial, momentâneo, uh, periódico, e depois isso descamba na aniquilação, qual o sentido dele usar o elemento sentido? Uh, qual o sentido? É? E ele está citando Isaías 66 nesse caso. Então, a meu ver, é muito claro: não se trata de a imposição de uma perspectiva imortalista ou grega, essa é a perspectiva bíblica. A Bíblia cita várias vezes: o verbo nunca morre, o fogo nunca se apaga. De novo, numa situação metafórica, é evidente que nós sabemos disso, mas existem vários textos sobre isso. Ora, como lidar com eles nesse caso? É, o texto de Mateus 25 era irrefutável. Esse dá para refutar? Mateus 25 junto a Apocalipse, porque ah, a referência é irrefutável. Mas Perfeito. esse dá para refutar? Esse daqui também, pela linguagem de Jesus, eu entendo que não. Eu, eu, eu imagino para onde ele vai caminhar o argumento. Mas. o você se que se um elemento estranho a texto. Não, mas não existe nada irrefutável, nossa, que o tempo está curtinho, mas como ele falou que pode ter um caminho... Então vou. Mas já vou... prepara a terceira parte então, porque não dá tempo de refutar tudo que ele disse, não. Mas assim, eu vou, eu vou citar... Ó, é... Sete minutos para o intervalo. É... Ah, para o intervalo, Opa. não é para o é. fim? É, mas é quase o fim, o intervalo mas é quase o tipo fim. Eu... Assim não tem condições, assim não tem condições. Esse debate está mais acalorado do que o primeiro, tá né? Está tá. mais acalorado, Tão né? Está esquentando. É esquentando. A gente no próximo, a gente sai aqui já põe o um ringue, já põe o um ringue. É, e é bom, na verdade, assim, com todo o respeito, sim, eu sim. É, é assim, claro, só algumas pra, frases do Pastor Valate. É... Eu, eu não cito, na verdade, o, o Agostinho e nem pensadores modernos, nem comentaristas, como determinantes para meu pensamento. Mas, óbvio, eu tenho na minha cabeceira o Agostinho Sim. como meu orienta Agostinho como orientador, Agostinho como com todo respeito a ele. Pastor, desculpa te cortar. Posso pedir para ah, pode pedir para abaixar. Isso, ah, é, é, se, se não a corta, ele sua barba que está bem cuidada, ah, está ah, bonita. Não está, não. tá Essa tá, tá é bondade. Assim. Comparado com o seu terno, não. nada está bem cuidado aqui hoje. <laughs> né? é, nada está bem cuidado. Vai Mas, lá, assim, pastor. voltando, então, assim, é, logicamente para mim o mais importante em termos determinativos uhum. em termos dogmáticos é são as escrituras não os pensadores nem mesmo os comentaristas modernos nem, sejam eles adventistas ou não adventistas os Agostinho Aquino e etc é, eu analiso o pensamento deles e verifico qual é a, qual é a, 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 a uma palavra a aderência desse pensamento ao termo a, ao método exegético e às escrituras o que eu vejo em Agostinho nesse caso é que ele está muito mais preocupado nesse caso específico porque eu, em outros lugares Agostinho tem pensamentos fantásticos é que ele está muito mais preocupado em defender a sua posição com todo o direito dele com o que ele tinha mas ele utiliza muita categoria da lógica e a lógica de fato é assim o que eu digo em relação à lógica sempre nós vamos utilizar utilizar a lógica porque nós estamos no contexto grego nós estamos nós pensamos como nós pensamos pois os gregos pensaram como pensaram mas eu quero passar um pouco para fora da lógica, porque as Escrituras não foram escritas no contexto grego. E as Escrituras não buscam nos apresentar essa lógica que nós buscamos hoje, e que Agostinho buscou, e que os pensadores antigos buscaram já no contexto é, da, da, da helenização do nosso pensamento. É nesse contexto que, assim, é, é, é contraditório porque eu estou vivendo dentro desse contexto. Nós estamos aqui discutindo algo que no contexto bíblico não existiria essa discussão. No texto, no tempo vetero-testamental, essa discussão, o vejam só, nesse sentido não não, não não existiria, porque não haveria essa necessidade de diálogo. Seria muito mais no contexto de uma discussão rabínica, mais de mantém sua posição, mantém a minha e a gente vai ali tomar um refrigerante. É o que vai acontecer basicamente aqui também. A gente vai todos nós, todos nós, vamos manter a nossa posição, de, de fato, é, talvez em alguns momentos com algum o telespectador com vai buscar mais e esse é esse objetivo do nosso do debate, mas é, com todo respeito, com todo, com toda a estima cristã, com toda a estima bíblica. Em relação aos textos, vamos lá. Século dos séculos, né? Que o pastor Vailate já, já. Tá vendo como esquentou? No outro, ele não me falou que eu não estava esperando o debate, alguma coisa assim. É, nós vemos, por exemplo, e é, é, de novo, eu retorno a ideia de que. E eu, ele falou para o pastor Vai falou pelo menos umas quatro ou cinco vezes relacionadas a isso, assim, é metafórico, é simbólico. É, o fogo que nunca perece, é metafórico, claro, numa linguagem metafórica, utilizando assim utilizando essa expressão. É, obviamente, então, se é metafórico, eu não preciso literalizá-lo. Eu não preciso tomá-lo de forma literal, embora nós, nós, adventistas, tomemos como um fogo literal. Uhum. Literal. O fogo é literal. Agora, a duração do seu tormento, essa duração do tormento, porque é nós vamos encontrar expressões, essa expressão relacionada à eternidade, expressões correlatas, que mesmo que não esteja ali, ali escrito eterno. A expressão é, Ionion to Ionion, que na verdade os séculos dos séculos, ela era traduzida a mesma coisa como eterno. Então, a, o que eu expliquei anteriormente relacionado à natureza a qual o termo se liga, é, ele serve para esse texto também. A de dia, de noite, etc. Por quê? Por exemplo, lá em Jonas 2, verso 6, é dito que Jonas esteve, ele fala que ele esteve para sempre no ventre da baleia. Só que no capítulo 1, ele esteve três dias e três noites. É, em vários outros lugares, e eu separei alguns aqui, é, nós temos. Por exemplo, ali em é, Êxodo 21, verso 6, 1 Samuel 1, 22 e 28, é o, a palavra eterno relacionada a seres humanos e ela tem uma duração específica. Então, tudo aquilo que está relacionado ao ser humano, tudo aquilo que não está relacionado a Deus, quando ela, ele é adjetivado por eterno, adjetivado é, é, no sentido de predicação aqui, por eterno, é, ele não necessariamente significa por ad infinitum. Uhum. Ele não vai ter esse significado. É dessa maneira como nós entendemos todos os textos que na Bíblia falam a respeito de eternidade. E assim, por que eu não falei, aqui já o pastor lá me acusou de não haver falado, de, de utilizado punição eterna? Na verdade, eu falei, porque é contrastando vida eterna de punição, explicando a questão do substantivo de verbal. Então, assim, a vida é eterna porque ela está associada à continuidade da presença de Deus. E o resultado do processo inverso, o resultado da inverso, ele é um resultado de afastamento de Deus e esse afastamento de Deus é que em si é eterno. E esse afastamento de Deus produz a não existência. Produz a não existência. Ok? Então, assim, utilizando aqui a, a metáfora dada pelo, pelo professor Vailate em relação ao Apocalipse e a compreensão de que a Iona está sempre associada é, na, na determinação da sua duração a algo que está... A, a natureza do substantivo ao qual ele está associado, ele não me leva a entender que eles sejam eternos. Por quê? Por isso que eu trouxe Hebreus 1, verso 7. Porque os anjos não são eternos. E os demônios não são eternos. O ser humano não é eterno naturalmente. Apenas Deus possui a imortalidade. E Deus, graciosamente, concede àqueles que buscam nele essa imortalidade que é oferecida, de acordo com João 3, verso 16. Eu não tenho mais tempo, mas assim, existem alguns textos que nos mostram a ideia de que eles são aniquilados, são nada é deixado no, no fogo. Por exemplo, em Jeremias 4, verso 4, 17, verso 27, não vou ter tempo de ler, Ezequiel 20, verso 48, são queimados até a raiz. Em Zacarias também, queimados até a raiz, não será deixado nem ramo, nem, é, é, nem raiz. Ou seja, são completamente, o fogo que vem, ele para de queimar, ele vai parar de queimar quando aquilo que lhe dá, e aí a expressão metafórica utilizada também pelo professor Vailatti, é que ele diz: o verme, o verme não cessa. E logo em seguida ele qualificou dizendo: isso é metafórico. Obviamente que é uma hipérbole dada para dar a intensidade do castigo que vai ser trazido, e não necessariamente a sua duração. Claramente a Bíblia, então, ela, ela nos mostra. Por quê? Se nós tivéssemos tempo para voltar à questão da natureza do ser humano, o ser humano não foi criado de maneira imortal. E se o terceiro humano não foi criado de maneira imortal, e nós já tivemos debates aqui sobre isso, e não só comigo, mas com outras uhum. pessoas também, Gênesis 2, verso 7 é basilar. O ser humano não possuía uma alma, ele é uma alma em si, claro que tem todas as questões, mas a alma que pecar morre, lá em Ezequiel 18, verso 4. Há é, a, a morte da alma. Mateus 10, verso 28, que fala que é, é, Mateus 10, na verdade, no conteúdo inteiro, diz que não tem, tem mais aquele que, aquele que pode fazer perecer. A alma, então a alma não é naturalmente imortal. Logo, o sentido de, de eternidade, quando está associado a ela, não pode carregar o sentido de eternidade, no sentido de ad infinitum, mas de um tempo, indefinido, de um tempo longo, indefinido, definido na Bíblia como o tempo de duração do castigo. Uhum. Agora, quanto tempo esse vai durar? Não vai, nós não sabemos. De fato, o castigo final do ímpio não é uma vida em outra condição, mas a não existência. Sim. Inclusive, talvez, na parte 3, a gente possa começar desses textos que o irmão mencionou aí, e a é, partir deles aprofundar. vários textos do Antigo Testamento, ali Sim. destruição, envolve destruição física, temporal. Não, fala de um juízo final e eterno. É, é outra história. É, mas não então, de é, ter é, outro tem outro tempo tem, para explicar. É, é, ele está pegando, tá pegando casos temporais e conferindo-lhes um ar escatológico e final. Mas, aí, é, é, uma, é, uma, mas é possível considerar, porque como eu disse, a Bíblia não descreve é. vidas.